Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre conta digital Neon com cartão de crédito, cashback, novidade, banco digital Neon. Fazia tempos que nós não falávamos desse banco aqui no canal, né? Chegou a sua vez, Banco Neon, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Canal Cartões de Crédito Alta Renda, aqui é o José Vicentino de São Paulo, passando para agradecer ao Leandro Vieira pelas incríveis dicas que ele dá no seu canal. Agora em janeiro eu passei 5 horas no aeroporto junto com a minha esposa, desconfortável naquele saguão esperando o avião, e a partir disso eu comecei a pesquisar e descobri que existem salas VIPs que permitem que a gente espere o avião, espere o voo com muito mais conforto. E através do canal do Leandro eu consegui fazer o upgrade dos meus cartões. Até então, só tinha dois cartões de nível Platinum, um Visa e um Master. E com as dicas do Leandro, eu consegui 3 cartões de nível superior. Hoje em dia eu tenho um Mastercard Black, eu tenho um Visa Infinity e eu tenho um Elo Diners Club. Então, passei de 2 cartões que não me davam nenhum acesso, a 3 cartões que me dão acesso e um que me dá acesso limitado ainda com um convidado. Então, vale a pena assistir e vale a pena conferir as dicas do Leandro Vieira. E esses eram os meus cartões antes de conhecer o Leandro Vieira. E agora, esses são os meus cartões após as dicas do canal. Tá faltando só o The Platinum Card agora, pra eu poder fechar as 4 melhores variantes dos 4 maiores cartões do Brasil. Muito obrigado, Leandro. Tamo junto. Gente, há quanto tempo que existe o Neon, né? Vocês se lembram do banco digital Neon? Pois é. O Neon teve aí suas transformações, hoje é um banco que tem aí a parceria do Banco Votorantim, onde emite o seu cartão Classic Visa Internacional sem anuidade. E pasmem vocês, desde quando existe o Neon, ou a Fintech Neon, eu nunca havia sido aprovado em crédito com o Neon. E neste momento, agora com a nova fase do Neon, né? Então eu fui aprovado neste cartão aqui, o cartão de crédito Neon, já vou mostrar para vocês o limite, né? Atrás do cartão vem a sua assinatura, né? O seu nome e o cartão Neon com a tecnologia contactless por aproximação Visa Classic Internacional. E você pode pagar por aproximação com o seu cartão também ou através das carteiras digitais, caso você queira também. Múltiplo débito e crédito. Vou fazer um teste com vocês aqui na maquininha para a gente começar já testando o cartão Neon no crédito e ver se realmente passa, né? Eu vou fazer um teste aqui com a Turbo Pan, que é uma nova maquininha que chegou para mim aqui, não é a parceira do canal, mas hoje eu vou usar ela aqui. Vou fazer um teste com R$5,50 para não gerar bloqueio no cartão e na maquininha, tá? Então, crédito, tá pedindo aqui a aproximação, então eu tenho a fita adesiva preta atrás do cartão e não tem problema algum fazer isso, porque a fita não atrapalha também, tão pouco se eu fosse inserir o cartão, não me atrapalha em nada também, essa fitinha não tem nenhum problema e não atrapalha na hora de inserir, tá? Vou pagar por aproximação, ok, apitou, à vista ou parcelado, vou colocar à vista, processando, transação aprovada, ok, tá certo? Transação aprovada, enviar o comprovante. Agora eu vou fazer um teste para vocês, inserindo o cartão para que vocês vejam. Isso foi no crédito, agora eu vou inserir o débito, tá? Então, R$1,50 agora, vou inserir o débito, tá ok? Crédito já foi, agora eu vou colocar inserindo o cartão para que vocês vejam, tá certo? E, ó, pode ver que a tarja também não atrapalhou em nada. E vou digitar a senha do cartão Neon no débito. Não autorizado, porque eu não tenho limite no cartão do Neon, tá? Agora, se eu fizesse uma nova venda no crédito, iria aparecer. Então, deixa eu mostrar para vocês mais uma vez, R$1,50. No crédito, a primeira opção. Aproxima, eu vou colocar agora o chip, tá? Do Neon, tá certo? No crédito. E vou colocar à vista, R$1,50 e vou pôr a senha, tá? Ó, crédito, R$1,50, ok? E vou digitar a senha. Pronto, ok? Ó, transação ok, enviar comprovante. Não, pronto. Venda do Neon aprovada sem nenhum problema no crédito duas vezes, tá certo? Então, apareceu aí as vendas do Banco Neon no crédito. Já vou mostrar para vocês lá no meu aplicativo como que aparece.
Gente, deixa eu mostrar para vocês o limite também do Neon, para que vocês vejam. Veja, gente, 1.200 crédito aprovado do Neon. Esse crédito aí foi através de todos os períodos, né, que eu tenho conta com o Neon. Lá atrás, quando era Neon Fintech, lembra? Que fechou, depois reabriu com o Banco Votorantim, né? E agora estamos firmes e fortes aí, tá certo? Anuidade, zero, porque é um cartão internacional Classic. Juros do crédito rotativo 13,9 ao mês. Taxa de parcelamento de fatura até 12,9 ao mês. Juros de mora 1%. Limite aprovado, R$1.200, tá certo? Então, vou mostrar para vocês agora no aplicativo como que aparece, tá certo? Bem, vocês estão vendo aqui no aplicativo o crédito R$1.200, tá? Então, vocês estão vendo junto comigo aí o valor de R$1.200, tá? E eu vou, logicamente, atualizar aqui e vocês vão ver que não é mais R$1.200, que já passou do limite, tá? Então, o limite atual é R$1.191,50, conforme eu estou mostrando para vocês na tela do vídeo, e fatura atual R$8,50 foi o valor que eu gastei até agora no cartão de crédito do Banco Neon. E para você conseguir um pouquinho mais de limite, eles informam aqui, junto com esse desenho de ilustração, quero mais limite agora, veja como você pode conseguir mais crédito, né? Quer aumentar o seu limite? A gente te ensina. Você pode adotar alguns hábitos para aumentar as chances de te darmos um limite maior. Pague suas faturas até o vencimento. Pague o valor integral de sua fatura em dia. É o mais importante para aumentar as chances de conseguir um limite maior. Usar a função débito automático para pagá-la ajuda ainda mais, tá? No débito automático, tá certo? Use mais seu cartão de crédito. Conforme vamos conhecendo melhor seus hábitos de consumo, podemos aumentar seus limites, tá? Estamos sempre olhando o uso do cartão de crédito para avaliar a possibilidade de aumento de limite. Então são as dicas que o Neon dá aqui para seus clientes que querem aumentar o limite de crédito, no caso do Neon, tá certo? E a novidade do Neon é o cashback, veja. Aumente seu poder, ative o seu plano para ganhar cashback a cada compra, né? Então vamos lá, o plano débito, né? R$ 4,90 por mês, você vai acumular 0,5, tá? Sobre o valor de gasto. Então a cada R$ 200 gasto, você receberá R$ 1 de cashback, tá? Então 0,5 sobre os seus gastos, certo? Cartões válidos para essa campanha, no caso para o programa de cashback do Neon, é somente cartões de débito, tá? E você vai pagar então R$ 4,90. Se eu clicar em contratar plano, então eu clico aqui e digo sim, quero contratar o plano do Neon Cashback. No caso, eu não vou dizer sim, só estou mostrando para vocês que existe essa possibilidade. Tá? Gente, no aplicativo do Neon você tem a possibilidade de ter o cartão virtual de débito, cartão virtual de crédito e o cartão físico, que é esse que eu estou mostrando para vocês, tá certo? Você pode ter o bloqueio temporário do cartão, alterar ou criar senha e pagamentos pelo WhatsApp também pode com o cartão do Neon. E também você pode cadastrar, no caso, o cartão do Neon junto à carteira digital, no caso, Google Pay, tá certo? E você pode cadastrar na Google Pay tanto o débito quanto o crédito do Neon e pagar por aproximação. Você pode cadastrar seu cartão e comprar aí no aplicativo streams aí do Neon, como por exemplo a 99, Uber, Google Play, Stream, Americanas, iFood, Mercado Livre, Netflix, Rappi, entre outros mais, tá certo? No Neon você tem investimentos, conforme eu estou mostrando para vocês, que pode render entre 95% a 101% do CDI, também aqui junto ao Neon, tá certo? Você tem a possibilidade de fazer PIX, pagamento de contas, transferências, recarga, depósito. Em depósito, você tem a possibilidade de fazer depósito via boleto e até 2 dias úteis pode acontecer o depósito na sua conta, certo? O saldo pode entrar na sua conta em até 2 dias úteis. Bem, o programa Neon Mais é o seguinte. Sua conta não tem taxas em serviços digitais, agora você ganha mais saques grátis. Então vamos lá. Sem custo extra, você faz compras no dia a dia e ganha benefícios sem pagar nada a mais. É só fazer 10 compras no seu cartão de débito ou crédito a cada 30 dias para ganhar 3 saques grátis, tá certo? Na sua conta você paga R$5,90 por saque, com o Neon Mais ativo ganhe 3 saques grátis. Avatar exclusivo, né? E aí você tem a possibilidade de verificar como que anda o seu programa Neon Mais. Então no caso aqui eu fiz 3 comprinhas, que foi esses testes que eu fiz aqui agora, né? Tinha feito um antes para ver se funcionava. E para aproveitar mais 3 saques grátis, é só você fazer 10 ou mais compras em 30 dias com os seus cartões Neon.
E aí você tá vendo que o cartãozinho vai completando onde você tá vendo aí nesse sinalzinho. Então, 3 cartõezinhos, 3 compras realizadas. Completou no mês 10 compras, ganha mais 3 saques grátis. Um saque é grátis, ganha mais 3 se completar essas rodadas aqui do Neon, tá certo? Os limites disponíveis para mim são esses que eu estou mostrando na tela do vídeo, né? Então vocês estão vendo aí todos os limites disponíveis da minha conta do Neon, caso eu queira usar, tá certo? E agora vamos conhecer as tarifas e planos do Neon. Os benefícios disponíveis do Neon, então, aquele mostra que em 13 dias vai se renovar, saque grátis, aquele está mostrando que eu tenho 0 saque grátis, emissão de boletos grátis, transferência grátis, abertura de conta 0, manutenção da conta é 0, encerramento da conta é 0, emissão de cartão não cobra nada, anuidade de cartão não cobra nada, transferência entre contas não cobra nada, demais transferência não cobra nada, demais saque na rede 24 horas R$5,90, demais depósito de boleto não cobra nada, e o spread é 4% em compras internacionais, mais 6,38 de OF para uso internacional. Então, o spread do Neon é 4%, equivalente ao que o mercado de bancos digitais vem trabalhando com os seus cartões, tá certo? Bem, gente, tá aí para vocês o Banco Neon com a novidade do cashback agora, pela primeira vez para mim aí, né, depois dessa nova fase do Neon, cartão de crédito com limite, né, R$1.200 aprovado aí no cartão Classic Internacional do Neon. Leandro, vale a pena essa conta? Como vocês viram aqui, a conta não tem tarifa nenhuma, a conta não cobra taxas, o saque você pode ficar livre fazendo 10 compras ou mais no débito ou no crédito ou no virtual e poder aí ter 3 saques grátis mais junto ao Neon Pagamento, a fintech de pagamento, o Neon Banco Digital, tá? E aí você pode ter a possibilidade também de ser aprovado no crédito mediante ao relacionamento com o banco. Investimentos que rendem entre 95% a 101% CDI pelo Banco Votorantim, tá certo? Gente, é um banco digital que tem aí todo o portfólio praticamente para você que usa no dia a dia, uma conta simples que eu vejo aqui, né? Tem PIX, pagamento, transferência, cargas, depósito. A gente não enxerga aqui um marketplace agressivo como de outros bancos digitais, mas o Neon tá aí já há algum tempo, a gente conhece o Neon desde a época onde eu falei para vocês, quando existia o Banco Neon e o Neon, né? E agora ele está aí com o Votorantim, com força total, e tem um cartão que não cobra anuidade, que é o Visa Classic, na versão débito e crédito, tá certo? Pessoal, eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo, vamos para os abraços então? Sônia Maria Lopes, um grande abraço. Marcelo Veloso, um grande abraço. S. Valentim, um grande abraço. Welson França, um grande abraço. Wilson Almeida, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.